E aí, povo santo, olha eu aqui novamente, mais um santo vídeo. A piada de hoje: contrato de trabalho escravo feito pela Igreja Congregação Cristã no Brasil. Ah, irmão, isso é falácia. Isso aí você já tá com história. Ah, é? Então, eu direto dos meus acervos históricos, eu vou compartilhar com vocês esse documento. Aqui eu não posso, né? Mas vou publicar no meu blog e fixar um link para quem quiser visualizar. Lembrando, eu abro mão dos direitos autorais sobre esse documento. Pode ser divulgado e compartilhado em qualquer vídeo aí. Vamos ver. Foi feito pela CCB, Batida Máquina. É contrato de trabalho escravo da Congregação Cristã no Brasil. O conteúdo dele: promete trabalhar de graça na propriedade da Congregação Cristã, inteiramente gratuito, com sua espontânea vontade, sem cobrar nenhum valor ou coação sobre qualquer tipo, título, natureza, inclusive salário, férias, indenização, 13º salário. Assine aqui: sou escravo da Congregação Cristã e trabalharei de graça. Quer dizer, além de coleteiros, ainda trabalha de graça. Mas não é possível. Aí embaixo eu ironizo, né? São Jorge mandou o recado para os membros da CCB: enquanto existe cavalo, São Jorge não anda a pé. Deixa eu dar um zoom aqui no contrato. Vou ver, meus queridos. Eu sou baixo ele. Fica mais fácil fazer a leitura. Aleluia, glória ao santo nome do Senhor. Quanta coisa oculta nessas letras. Aqui, ó. Ó, o modelo. Congregação, no contrato está escrito: com modelo Congregação Cristã no Brasil. Localidade: termo de compromisso para prestar serviços gratuitos. Pelo presente termo de compromisso, e na melhor forma de direito, declaro para os devidos fins que efetuo os meus serviços na propriedade da Congregação Cristã no Brasil. A sítio, a rua, localidade, número sei que, título, inteiramente gratuito. Isto é, colaboração gratuita de conformidade com os estados da referida entidade, o que faço sobre minha espontânea vontade sem nenhuma coação. Ó, declaro outro assim que nada tenho a ver ou receber da Congregação Cristã, sobre qualquer título ou natureza, inclusive salários, aviso prévio, férias, indenização, 13º salário, ou qualquer outro, por mais especial, específico que seja em rigor, serem criados. Assim como autoriza a Congregação Cristã no Brasil a registrar o presente documento no cartório de títulos e documentos da comarca, para clareza e firmeza do presente, assino a presença de duas testemunhas. Aí embaixo tem a data: 3/4/1969. Então, quem quiser esse documento, já falei, né, agora pô, eu vou deixar um link de acesso a ele. Tá bom, meus queridos? Trabalhar de graça. E ainda tem que assinar um documento desse aqui. É uma humilhação demais, né? Jesus, o Filho de Deus, veio nos libertar de tudo isso. Mas vocês não querem, né? Preferem voltar a ser escravos de homens. Enquanto a CCB do Brás está podre de rica, né? Fica viajando para várias partes do país e até levando um grupo de anciões, né? Visitar outros lugares. Os membros ficam só com a promessa de vida eterna. Seja firme e fiel até o fim na CCB, que você herdará a coroa da vida eterna. Como que é o testemunho servo inútil? Deus seja louvado.
Amém. Agradeço a Deus nesta noite. Vou falar com a voz, sim. Deus seja louvado. Agradeço a Deus nesta noite por Ele ter me chamado nesta graça e ter me prometido a coroa da vida eterna. Se eu for firme e fiel a CCB até o fim. Se você for firme e fiel a CCB até o fim, sabe o que você vai receber? O lago de fogo, o inferno. Que é o lugar de daqueles que pisaram no sangue do concerto eterno, Cristo. Você aniquilou o sacrifício de Cristo na cruz para seguir essa seita fundada pelo maçom Luiz Francisco e ainda trabalhar de graça para ela. Você está achando que trabalhar para CCB é a mesma coisa de trabalhar para a obra de Deus? A obra de Deus não é tijolo. Sem mais delongas, eu encerro por aqui. Um abraço.